E pecado é pecado. Eu não tenho a pretensão e não tenho a audácia de achar que eu, um merda, vou pro céu. Eu provavelmente vou é pro inferno mesmo. Mas eu te digo, eu vou. Mas eu vou estar lá junto com o capeta pra fazer você que abusa de criança sofrer. Eu vou pedir um cargo. Porque pra mim, quem comete esse tipo de crime merece o pior castigo que se pode dar a alguém. Então, se você compartilha da mesma ideia que eu tenho,